abençoamos a palavra? Amém. Amém. Eu queria fazer uma pergunta antes de irmos à palavra. Tem alguém nos visitando aqui nessa noite? Bota a mão assim pro alto. Ah lá, tem um rapaz lá perto do Carlão. Tem mais alguém? Dá um abraço nesse rapaz aí. Você coloca a tua Bíblia no assento, libera uma salva de palmas. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Carlão, você trouxe esse rapaz para você? Ô, Carlão, jogou a rede aí. Que bênção, rapaz. Caramba, é isso aí, Zaqueu. É isso aí, Zaqueu. Amém? Lucas capítulo 19, versículo 9. Todos acharam? Amém. Versículo 9. Jesus lhe disse: hoje houve salvação nesta casa, porque este homem também é filho de Abraão. Hoje houve salvação nesta casa, porque este homem também é filho de Abraão. Amém? Esse texto refere-se a Zaqueu. Zaqueu, publicano, o cobrador de impostos, o homem mal visto por todos os judeus. Todo cobrador de imposto, ele é mal visto, não é isso? Não foi à toa que deram o nome de Leão. A Receita Federal botou o nome de Leão. Olha, no final do ano o Leão vai papar o que é seu. Então você tem que correr lá e anunciar aquilo que você gastou, né? E o que você tem, para que o leão não venha te prejudicar. Então todo cobrador de imposto, todo cobrador, ele não é bem visto na comunidade. Você vê quando a Light chega lá em Nova Iguaçu, todo mundo fica assim: aí chegou o cara da Light, o que você veio fazer aqui, cara? Eu, hein? Eu acredito que também quando chega a conta de luz lá, você toma um choque. Porque todo cobrador, quando chega, ele não é bem-vindo, ele não é bem visto. Mas como você é crente, eu também sou, você dá até água para ele, né? Dá água, dá um café, e no final do ano você dá até 10 reais para ele. Fala só, tá aqui 10 reais a caixinha de Natal. A caixinha de Natal. O cara da SEDAI também é assim. Não é verdade? Então você é diferente dos fariseus. Você é diferente dos saduceus. Você é diferente dos herodianos. Porque um cobrador de imposto, ele está cobrando aquilo que é devido, não aquilo que não deve. Mas se Zaqueu teve um problema de cobrar mais, é com ele e com Jesus. É isso que a gente vai entender agora. É com isso que a gente vai trabalhar agora. Ao dizer que houve salvação nesta casa, que houve salvação na casa de Zaqueu, eu acredito que incomodou muitos fariseus. Eu acredito que incomodou a multidão. Se você ler o texto acima, todo o povo viu isso e começou a se queixar. Ué, como pode? Como pode? Ele hospedou-se na casa de um pecador. Como pode se hospedar na casa de um pecador? Um homem que conhece a lei, um homem que fala de Deus, será que ele não conhece Zaqueu? Zaqueu é um cara que apanha demais da gente, cobra demais, é um pecador, é um desviado. Mas eu preguei de manhã que os fariseus, os saduceus, os herodianos, os judeus, eles não tinham o Novo Testamento na mão. E o próprio Jesus era o Novo Testamento. Então ele não conhecia um dos mandamentos: amar o seu próximo como a ti mesmo. Ele não sabia disso. Ele só sabia que amar a Deus de todo o coração, de toda a sua alma e de todo o pensamento. Amar somente a Deus, mas o próximo tem que morrer. O próximo pode ficar na beira do caminho. Se o bom samaritano não pegar ele, problema é dele. Ué, problema é dele. Eu sou levita, eu sou sacerdote, eu faço a minha parte com Deus. Mas se o bom samaritano não pegar, problema é dele. Então aqueles homens naquela época não tinham noção. E quando Jesus Cristo fala que este homem também é filho de Abraão, isso incomodou. Incomodou. Incomodou todos aqueles religiosos. Ou como pode esse pecador ser filho de Abraão? Como pode esse homem ser filho de um patriarca que vivia e entendia as leis? Mas eles se enganaram, que Abraão não vivia debaixo da lei.
Abraão era um livre, um homem livre. Quando Deus chama Abraão no Ur dos Caldeus, Abraão era bem sucedido, Abraão já era rico. Abraão sai, larga sua parentela, porque Deus estava desenhando ali uma grande nação, um novo povo, um povo adorador, um povo que não, nunca seria escravo. É por isso que Deus busca um homem, um líder, um patriarca livre, não escravo. E aí, mas como é que pode? Escravo do pecado? Escravo disso? Ao dizer que Zaqueu era um filho de Abraão, contudo ainda estava em pecado, Jesus deve ter chocado alguns ouvintes. Alguns ouvintes ali, como diz o texto, ficou chocado, que não gostou do que ouviu, reconhecendo que aquele publicano impopular era um irmão que era um filho de Abraão, ainda pudesse estar perdido. Como é que pode? Aqueles caras conheciam bem a lei. Aqueles caras conheciam bem o mandamento da lei. Então eles não aceitavam aquilo que Jesus fez. Reconhecer que um pecador também era filho de Abraão. Mas uma pessoa não é salva porque nasceu em uma boa família, nem condenada devido a uma herança ruim. A fé é mais importante do que a genealogia. Jesus veio para salvar todos os perdidos, a despeito do passado ou estilo de vida de cada um teve anteriormente. Ah, eu nasci num berço evangélico. O professor teu de teologia falou: eu nunca conheci um berço evangélico. Mas é um jargão popular. Ah, eu nasci num berço evangélico. Mas se esse neném, que hoje é um rapaz, que amanhã será um homem, não reconhecer que Jesus Cristo é o Senhor, ele não vai ser salvo porque ele nasceu num berço evangélico. Ele não vai ser salvo porque nasceu na casa de um pastor. Ele não vai ser salvo porque nasceu na casa de uma missionária. Mesma coisa é para um menino que nunca ouviu falar de Jesus Cristo. Ele não é condenado por conta disso. O seu pai, a sua mãe, nunca entrou numa igreja evangélica, numa igreja católica, numa igreja protestante, numa igreja, nunca entrou em igreja alguma. Mas isso não traz a condenação sobre a vida dele, porque quando Jesus vier, bate na porta, acha morada e salva aquele rapaz, salva aquela vida. É isso que os fariseus não entendiam. Eles achavam que Zaqueu teria que morrer para o inferno. Zaqueu teria que perder a salvação por todos os seus pecados. Mas Jesus não veio pensando dessa forma, porque ele veio pensando em resgatar aquilo que estava perdido. Pois o Filho do Homem veio buscar salvar o que estava perdido. Versículo 10. Jesus veio resgatar o que estava perdido. Estava perdido na vida de Zaqueu a herança de Abraão. Estava perdido na vida de Zaqueu a herança da salvação de uma grande nação. Mas a herança de Abraão ia se concretizar com a vinda de Jesus Cristo. Tudo aquilo que Deus prometeu a Abraão iria se concretizar na cruz do Calvário, no filho de Davi, a raiz de Jessé. E veio se concretizando, e veio se formando, criando formas e mais formas. Em Gálatas capítulo 3, versículo 26, se você é curioso, abra sua Bíblia em nome de Jesus. Gálatas capítulo 3, versículo 26. Todos vocês são filhos de Deus, amém? Mediante a fé. Você ainda não achou? Vou esperar um pouquinho. Amém? Todos vocês são filhos de Deus, mediante a fé. Paulo escreve aos Gálatas. Em Cristo Jesus. Somos filhos de Deus em Cristo Jesus. Pois que em Cristo foram batizados, de Cristo se revestiram. Não há judeu e nem grego, escravo nem livre, homem nem mulher, pois todos são um em Cristo
Jesus. Todos nós somos um em Cristo Jesus. Versículo 29. E esse, vocês são de Cristo. E se vocês são de Cristo, são descendentes, são descendência de Abraão e herdeiros segundo a promessa de Deus. Amém. Tremenda essa palavra. Vocês, eu, somos descendentes de Abraão. Foi de propósito esse manto. Éramos descendentes de Adão. Quando nós aceitamos Jesus como nosso Salvador, a nossa descendência adâmica, pecaminosa, errônica, fica para trás e a gente recebe a descendência de Abraão. Um homem que é adorador, um homem que ouve a voz de Deus, um homem que ora sem cessar, um homem que cultua o nosso Deus. Quer ver uma coisa? Abra sua Bíblia. Gênesis, capítulo 13. Gênesis, capítulo 13. Versículo 14. Você percebe que aqui tem promessa de Deus para Abraão. Melquisedeque abençoa Abraão. Aliança de Deus com Abraão. Mas vamos lá. A promessa de Deus a Abraão. 14, 13, 14. Capítulo 3, versículo 14. E disse o Senhor a Abraão, depois de Ló separou-se dele. E disse Deus a Abraão, depois que Ló separou-se dele: de onde você está? Olhe para o norte, para o sul, para o leste e para o oeste. Olha só, Abraão. Olha só, onde você está? Para aí, para aí, para aí, Abraão. Olhe agora para o norte. Olhe agora para o sul. Olhe agora para o leste e olhe para o oeste. Está vendo, Abraão? Estou vendo, Senhor. Você olhou bem? Olhei, Senhor. Toda a terra que você está vendo, Abraão, darei a você e a sua descendência para sempre. Para sempre. Esse para sempre é no mundo material. Esse para sempre serve para você. Deus, ele manda você olhar assim, ó. Quando você aceita Jesus, você recebe a herança, você recebe as promessas de Abraão. Você agora vive pela fé, não por vista, mas vive por fé. Ele fala para você assim: olha só, meu irmão, está vendo aqui o leste e o oeste? Está vendo aqui o norte e o sul? Olha só, se você crê em mim, eu lhe darei. Eu lhe darei todas essas terras. Ele traz a terra para hoje, para um bom emprego. Traz a terra hoje para uma boa família. Traz a promessa para hoje para uma boa casa que você quer comprar. Traz a promessa para hoje para a sua saúde. Traz a promessa hoje, porque você não é filho da escrava. O filho da escrava não tem herança, mas os filhos da livre são cheios de promessas de Deus. Escravo do pecado, quem era eu? Escravo da bebida, quem era eu? Escravo maltratado, Lázaro canta essa música. No tempo de hoje, quantas pessoas escravos do pecado, filho de Agar, escravo da serva, filho da serva Agar. E quando nós aceitamos Jesus, reconhecendo que somos filho de Abraão, você tem autoridade na planta dos seus pés, aonde você pisar. Você já se deparou um testemunho da sua vida que tem 15, 20 pessoas na sua frente e você consegue essa vaga de emprego? É porque Deus te contemplou como filho de Abraão, porque você está cheio de fé, cheio de Jesus Cristo. Aliança de Deus com Abraão, versículo 15, capítulo 15, de 1
capítulo 15, versículo 1, depois dá um pulinho até o 4, depois vamos até o 21. Depois dessas coisas, o Senhor falou a Abraão numa visão. Quem tem fé tem visão. Quem tem fé vê Deus. Quem tem fé escuta a voz do Senhor. Não tenha medo, Abraão. Eu sou o seu escudo. Meu Deus. Deus é o seu escudo, igreja. Se você é um filho de Abraão, não tenha medo. O Senhor é o teu escudo. O Senhor é a sua fortaleza. Grande será a sua recompensa. Morar no céu é uma grande recompensa. Adorar o Senhor no céu é uma excelente recompensa. Grande será a sua recompensa. Versículo 4. Então o Senhor deu-lhe a seguinte resposta: seu herdeiro não será esse. Um filho gerado por você mesmo será o seu herdeiro. Levando-o para fora da tenda, disse-lhe: olhe para o céu. O Senhor leva Abraão para fora da tenda e fala assim: agora, Abraão, olhe para o céu. Você está olhando o céu? Estou. Olhe para o céu, conte as estrelas. Senhor, não consigo contar as estrelas. Mas conte, Abraão. Tenta, conte as estrelas. E se que pode contá-las, se você pode contar, então você conte. Ah, não consigo contar. Prosseguiu: assim será a sua descendência. Você, como filho de Abraão, pela fé, assim será a sua descendência. Assim será o tamanho da sua vitória. Assim será o tamanho do seu crescimento na vida espiritual. Um filho gerado por você mesmo será o seu herdeiro. Levando-o para fora, Deus leva você para fora hoje. Arranca você das cadeias, arranca você dos grilhões e leva você para fora e faz você contemplar o tamanho da promessa que ele tem para a sua vida. Você pode contemplar? Assim será a sua descendência. Abraão creu no Senhor. Você crê no Senhor? Eu creio no Senhor. É isso lhe foi acreditado como justiça. Isso lhe foi acreditado como justiça. E disse-lhe ainda: eu sou o Senhor que te tirei de Ur dos Caldeus para lhe estar na terra como herança. Deus tem herança para você enquanto você estiver vivo. A herança do Senhor não só é só celestial, mas é também enquanto você estiver vivo. E quando você estiver andando nessa terra, você vai andar bonito e cheiroso. E quando você estiver andando nessa terra, você vai ter uma casa linda. Você vai ter o seu imposto pago, porque você está debaixo da herança das promessas de Abraão sobre a sua vida. Perguntou-lhe Abraão: ó soberano Senhor, como posso saber que tomarei posse dela? Respondeu-lhe o Senhor: traga-me um novilho, uma cabra, um carneiro, todos com 3 anos de vida, e também uma rolinha e uma pombinha. Ele precisava sacrificar. O maior sacrifício para a minha vida e para a sua vida foi a de Jesus Cristo. Então a nossa herança está garantida em Jesus Cristo. Tire a dúvida do teu coração, Abraão. Porque Jesus já foi crucificado e você é dono dessas promessas. E Abraão trouxe todos esses animais, cortou-os ao meio e colocou cada metade em frente à outra. As aves, porém, ele não cortou. Nisso, aves de rapinas começaram a descerem sobre os cadáveres, mas Abraão as soltou. Aves de rapina vão começar a descer sobre a sua mente, mas você precisa chutar essas aves de rapina no nome de Jesus. As bênçãos já estavam na mão daquele homem, mas as aves de rapina quer tirar proveito da sua oferta, da sua oferenda. A sua oferta é para o Senhor, não é para o demônio, não é para o diabo, não é para a capeta, não é para ninguém, é para o Senhor. Chote o demônio de suas bênçãos.
Chote o Satanás da sua vida no nome de Jesus. Ao pôr do sol, Abraão foi tomado de sono profundo, e eis que vieram sobre ele trevas densas, apavorante. Então o Senhor lhe disse: saiba que os seus descendentes serão estrangeiros numa terra que não lhe pertencerá, onde também serão escravizados e oprimidos por 400 anos. Como é que pode? Abraão já estava tendo conhecimento o que iria acontecer com Israel, o que iria acontecer com o seu filho, com Jacó, com o seu neto Jacó. Eu posso dizer que era filho porque Abraão é filho de Davi, Abraão é pai de Davi, então posso dizer isso, com o seu filho Jacó. Há 400 anos o Senhor, há 400 anos o Senhor falando para ele: olha, há 400 anos esse povo vai peregrinar na mão de um opressor. Meu irmão, o Senhor te dá visão, o Senhor lhe mostra o mal que pode alcançar a sua vida. Meu irmão, vigie, meu irmão, trabalhe, meu irmão, ore para que nenhum mal venha se apossar da sua tenda. Melquisedeque abençoa Abraão, 14, 18. Melquisedeque abençoa Abraão, versículo 18. Então Melquisedeque, rei de Salém e sacerdote de Deus, olha só, o cara era sacerdote de Deus Altíssimo, abençoa Abraão, trouxe pão e vinho e abençoou Abraão dizendo: bendito seja Abraão, bendito seja você, a igreja, bendito seja o pastor Anderson, bendito seja os diáconos dessa igreja, bendito seja as ovelhas dessa igreja, pelo Deus Altíssimo. Por quem mais? Somente por Deus Altíssimo nós seremos benditos, Criador dos céus e da terra. E bendito seja o Deus Altíssimo que entregou seus inimigos em suas mãos. O pecado foi entregue nas mãos do Senhor. O seu pecado foi entregue nas mãos do Senhor. Você hoje é um crente lavado, remido no sangue do Cordeiro Jesus Cristo. Você um dia desceu de uma árvore. Você um dia abandonou tudo. Você um dia veio na frente de uma igreja, na frente de um pastor, e falou: pastor, eu quero aceitar Jesus como meu Salvador. E nesse dia você desceu de uma árvore, você desceu de algo que estava impedindo de você morar no céu, impedindo de você receber as bênçãos que o Senhor, lá na cruz do Calvário, afirmou, confirmou pelo seu sangue. Zaqueu desce depressa, Zaqueu lhe desce de uma velocidade, porque o Espírito Santo de Deus revela a Zaqueu: Zaqueu, chegou a sua hora, Zaqueu. Você precisa descer, Zaqueu. Você precisa fazer parte da aliança. Você precisa tomar posse da herança. Você precisa ser guardado. Você precisa ser fortalecido, Zaqueu. Desça depressa. Zaqueu desceu depressa. Mas a multidão não fica satisfeita. A multidão não fica alegre. A multidão começa a conspirar. A multidão começa a mentir. A multidão não fica alegre com aquela situação. Quando aceita Jesus, alguém aceita Jesus, quando ele chega no trabalho e fala: hoje eu sou uma nova criatura, eu não participo mais de palavrões, ou então ele começa a ouvir uma piada, ele sai de perto, e a multidão que está ali naquele lugar, ele começa a reparar. A alegria daquela multidão é não ver aquela ressurreição, aquela criação, aquela criatura tomar uma nova postura, ser herdeira de algo. A vontade da multidão é que o homem ainda continue perdido, sem Deus, sem paz e sem salvação. Aquela multidão não reconhecia isso. Aquela multidão queria que Zaqueu morresse e fosse para o inferno. Lembra da parábola do Lázaro e do rico? Um estava no seio de Abraão. Olha só como é que Abraão tem uma importância muito séria na nossa vida. Um estava no seio de Abraão. Isso quer dizer o quê? Estava no seio da sua família. Família.
estava com a sua família, o pobre estava com a sua família, mas o rico estava no Hades, sendo atormentado. E Jesus queria tirar Zaqueu do Hades. E Jesus queria colocar Zaqueu nas bênçãos e no seio de Abraão, o dia que ele fosse recolhido. O homem tem que reconhecer. O homem tem que entender que o pecado pesa, que o pecado faz ele se arrastar, que o pecado não é bom. E quando o homem reconhece que o pecado faz mal para a sua vida espiritual e para a sua alma, ele desce depressa da árvore. Foi o que aconteceu com Zaqueu. Foi o que aconteceu com você. Descemos depressa, largamos o pecado e viemos adorar o Senhor, buscar o Senhor, reconhecer que Ele é o nosso Deus e dono de todas as heranças, dono de todas as bênçãos para a minha vida e para a sua vida. Quando você começa a reconhecer que Jesus Cristo faz essas coisas por você e por mim, as bênçãos do Senhor começam a alcançar a sua vida, o seu corpo, o seu ministério, o seu trabalho, a sua jornada. Você tem que crer, porque quem é filho de Abraão não vive querendo ver a sarça arder. Quem é filho de Abraão não quer, não se importa se o anjo vai descer ou se o anjo vai ficar. O que ele crê é que Jesus Cristo desceu na cruz, foi à cruz do Calvário e ressuscitou no terceiro dia. Esses são os filhos de Abraão. Imagine Abraão escutando assim: Abraão, larga a sua parentela. Qual era a intimidade que aquele homem tinha com Deus? Nenhuma. Ele vivia na sua cidade, Ur dos Caldeus. Cada chefe de família tinha um Deus. Cada chefe de família formava-se o seu Deus ou na rocha, na pedra, ou na madeira, ou em qualquer outro material sólido. Mas Abraão, ele já tinha uma chamada com Deus. E ele ali, ele percebeu que aqueles deuses não tinham esse efeito que ele precisava tanto. Então, um belo dia, ele escuta Deus o chamar. Imagine você escutando Deus chamar pela madrugada. Imagine Samuel, o menino Samuel de 12 anos, deitado perante a arca da aliança, dentro do templo. O candelabro não poderia se apagar. Aquela luz acesa, meia luz acesa. E o Senhor dizendo: Samuel, Samuel. E o menino, não entendendo, vai até o profeta Eli e fala: mestre, o Senhor me chamou. Ele: não, menino, volte a dormir. Imagine também as crises de Abraão. Mas quem está me chamando? Quem será que está me falando no meu ouvido para eu largar a minha casa, meu pai, minha mãe? Para eu largar minha parentela, meus primos? De tanto eu soltei pipa, tantas bolas de gude eu joguei com a minha parentela, então eu vou largar por uma voz? Mas Abraão é o pai da fé, não é à toa. Abraão reconheceu que era a voz de um ser supremo, de um ser altíssimo, de um ser que está sobre todas as coisas. E ele larga a sua parentela, ele larga tudo e vai para o nada. Você iria para o nada? Se Jesus falasse assim para você: minha irmã, meu filho, largue tudo e vai para a Etiópia pregar o meu evangelho, você largaria? Ah, não, Senhor. Será que é o Senhor mesmo que está falando? Ou será que é o diabo? Será que é o Senhor mesmo? Ou será que é meu íntimo? Será que é o Senhor que está falando? Ou foi uma voz esquisita que passou por aqui? Dúvida vai acontecer, aconteceu na vida de Samuel, aconteceu na vida de Abraão, mas ele foi um homem de fé. Você precisa aprender, eu preciso aprender, ouvir a voz do Senhor. Meu irmão, teve um dia que eu estava de cabeça quente, eu não sabia o que fazer. A minha filha querendo namorar um jovem, eu falei: esse jovem não, não pode não. A minha Bíblia não deixa não. E aí, falei: Senhor, o que eu vou fazer? Quanto mais eu oprimo, quanto mais eu digo não, mais o amor e a vontade de se ver, de se conhecer, cresce na vida desse namoro escondido. Não é verdade? Escondido não é bom também? Eu já namorei escondido. É muito bom.
Sabe o que aconteceu? O Espírito Santo de Deus, igreja. Traga um rapaz para perto de você. Eu sei que para alguns pais aqui isso não é novidade, mas como eu sou do mato, né? Isso foi uma palavra de Deus para a minha vida. Aí eu falei para a dona Renata, falei, dona Renata, vamos chamar esse rapaz para ficar aqui com a gente em casa, queimar a minha luz, né? Namorar a minha filha, comer do meu sanduíche. É assim mesmo. Antigamente meu avô falava assim, olha, se os tios que queriam namorar as tias, se você vir aqui na minha casa para queimar o óleo da minha lamparina toda, tu já sabe, né? Aí levantava, tinha um 38 lá. Naquela época é difícil, hein? Na época da irmã Verinha não é mole, não. Né? Da época da irmã ali também, os pais era tremendo. E aí o Espírito Santo me deu aquele toque, igreja. E eu chamei um rapaz. Quando o rapaz viu que lá em casa é cadência, ordem unida, direto, né, horário, ele começou a namorar muito bem. Daqui a pouco a menina viu e ele deu uma pernada nela. Não está gravando, né, meu Deus? Deu uma pernada nela. E ela percebeu que aquele namoro não era do Senhor. Você tem que estar atento para ouvir o que o Senhor tem para te falar. Estratégia, o Senhor tem te dado estratégias para você conduzir bem a sua casa, conduzir bem a sua família, conduzir bem o seu emprego, cuidar do seu filho adolescente, que é tão difícil, filho adolescente, meu Deus. Filho adolescente, hoje ele está na igreja dando glória a Deus, aleluia, amanhã está dançando um leque-leque. Fazer o quê? Eu também fui adolescente, irmão. Também fui. Você também não foi adolescente? Mas você desceu. Eu desci. E hoje eu reconheço e creio que eu sou filho da promessa, minha filha também é, meu filho também é. O seu filho também é, meu irmão. Ainda que a circunstância diz que não, Deus está dizendo que sim. Agora você tem que ter fé e crer. E acreditar. Porque a herança de Deus na sua vida é como se você hoje chegasse e saísse. A prova cabal é essa. Você olha para os céus e olha assim. Se você tem tempo, tem gente que não tem tempo nem para olhar para o céu, né? Meu Deus do céu, a vida do cara é tão acelerada. Eu tenho um tempo, quando eu vou para o monte, eu boto o cabeção assim e fico olhando. O cometa passa para lá e vai, porque é muito bom. Ficar à noite numa mata, você vê aquele, o céu parece que fica pertinho de você. E eu percebo assim, meu Deus, olha o tamanho da herança de Abraão, me alcançou. Olha só o tamanho da herança. Deus, ele faz isso de propósito. Fala assim, olha, a tua herança está firmada no firmamento. Olha lá o tamanho da sua herança. Vem pro lado de fora, vem ver. Dentro de casa ninguém vê promessas. Dentro de caverna, com depressão, ninguém vê promessas de Deus. Você tem que ir para fora. Você tem que andar. Você tem que se programar. Você tem que adorar o Senhor. Porque aí você vai ver o céu brilhando e você vai ver a imensidão da promessa que Deus tem para a sua vida. Já me perdi aqui. Olha só, perdi tudo. Vamos lá. Quando o homem desce, a multidão sente falta quando ele era altivo e perdido. Poxa, antes era maneira besta quando ele tomava chope com a gente. Poxa, agora ele é pastor, né? É, ficou esquisito, né? Seco, né? Só quer falar de Jesus. Antigamente ele era danado, né? Gostava de um chope, gostava disso. Ele fala isso de você também. Aquela sua velha amizade, fala de você também. Poxa, lembra? Ela gostava de rock. Poxa, aquele cabelão maneiro. Lembra dos cocotas? Poxa, era muito maneiro aquilo, cara. Sabe o que é? Só que agora hoje você anda de terno e gravata, hein? Pregando o evangelho. Lá vai o fundamentalista. Ele mudou, né? Não sei, para ser crente assim eu não quero ser. Mas é assim mesmo. A multidão sempre vai botar um defeito em você, porque eu e você é herdeiro de bênção. Porque o filho da escrava sempre vai achar defeito em você. Ismael e Isaac não dava para ser criado junto, não, sabe? Porque um ia matar o outro. Um ia ter inveja do outro. Então, para que
aquela pessoa ande junto com você, ela tem que estar na mesma ligação que você, na mesma fé, na mesma vontade e na mesma adoração. A multidão não quer, ou não interessa a ela, ver o perdido no caminho do Senhor. Não interessa para a mídia ver você no caminho do Senhor. Não interessa para o seu vizinho, graças a Deus o meu vizinho é um vizinho abençoado, ele estava aqui no domingo, no sábado. Mas quando vê você no caminho do Senhor, parece que mexe com eles. Ele fala assim: mas todo domingo esse crente vai à igreja, não pega um cinema com a esposa, ou não vai, é domingo de manhã esse crente está na igreja, é domingo à tarde ele está na igreja. Pô, esse cara, incomoda ele ver você no caminho do Senhor, sabia? Incomoda ele saber que você vai adorar o Senhor. Mas vai ver a vida dele. Ele mesmo não leva a mulher dele no cinema. Ele mesmo não leva a mulher dele no teatro. Mas ele está em cima do muro te olhando. Ele está em cima da portaria te olhando. Oh, mas que tanto crente, eu já ouvi esse jargão assim, crente só anda bonito na igreja, né? Você pode ver, passa bonito, bom, tudo para a igreja. Também não tem nada para eles fazerem mais. Eles não vão mais para cinema, vão para mais na sua igreja. Eles estão enganados. A gente vai para teatro, sim. Nós vamos para o cinema, sim. Nós namoramos, sim. Não é verdade? Estão enganados com a gente, cara. Nós somos livres. Nós fazemos parte da mulher livre, não da escrava. Agora não. O homem fora está preso na bebida, preso no pecado, preso na maldade, preso no ódio. Mas você, filho de Abraão, é livre no Senhor Jesus. Você nasceu para contar a tua vitória, e você vai contá-la no nome de Jesus. Se eu puder abrir o púlpito aqui, eu abro para você contar. Empresários aqui nessa igreja estão crescendo. Estão crescendo. Estão comprando micro-ônibus para sua empresa crescer mais e mais. Contratos da WL estão crescendo, que é a minha empresa. Porque nós somos filhos da promessa. Nós somos filhos de Deus. Você tem que crer nisso. Você não é aquela hiena. Ó vida, ó céu, ó tristeza. Ó meu Deus do céu, o calo está apertando, Jesus. Você não é essa hiena, meu filho. Você nasceu para cantar o hino da vitória. Você nasceu para subir a escada de Jacó. Você não nasceu para dormir em cima de uma rocha. Você nasceu para ficar no colchão ortobom, rapaz. Sabe o que é aquele colchão ortobom? Lá em casa tem um. Sofri para pagar, mas eu comprei. Eu sou bom. Falei, eu vou comprar um desse aí para mim. Tá lá. Eu e Renata que sabemos disso. Oh, coisa boa. Jesus profetiza para todos ouvirem. Aqui no texto você percebe que Jesus, ele grita, ele profetiza para todos ouvirem. Hoje veio a salvação nesta casa. Quando ele fala casa, ele está falando família. Lembra do pecado de Acã? Acã pega o despojo. Olha, vocês vão entrar em Jericó, vão arrebentar com tudo, Deus falando. Mas vocês não pegam nada, porque aquilo lá, nem um ouro, nem um brinco eu quero daquele povo. Aquele povo tem que morrer. Não quero nada. E não quero que vocês tirem nada de lá, porque pode contaminar você. Acã vai, malandro, sete, né? De primeira categoria. Pega um pouquinho disso, um pouquinho daquilo, esconde debaixo de uma capa. Josué cai num pau com outro país e perde. Ah, mas o que está acontecendo, Senhor? Que história é essa? Por que eu perdi para um povo menor? Tem pecado. Tem pecado no arraial. E aí, a espada, infelizmente, é Deus, depois se reclama com ele. A espada passou em Acã e passou na sua família. A mulher morreu inocentemente, meu irmão. Filho morreu inocentemente.
Era assim que era nos tempos antigos. É por isso que Jesus fala assim, ó, chegou a salvação nesta casa. Porque sabia Jesus que, tendo Zaqueu aceitado a ele e se rendido a ele e confessado que entregaria tudo aquilo que ele tomou do seu próximo, Jesus estava vendo um arrependimento no seu coração. E ele, como líder da casa, ele ia trazer toda a sua casa, a sua mulher, os seus filhos, a sua parentela, para os pés de Jesus. Quando há salvação na sua casa, irmã, há salvação para o seu filho. Quando há salvação na sua vida, também há salvação no seu trabalho. Só depende de você para jogar a rede. Só depende de você, você ser um pescador de alma. Jesus profetiza todas essas coisas. Tem pessoas, tem lugares que ouviram isso. A eternidade ouviu isso. Amém? Que naquela casa houve salvação. O inferno também ouviu aquilo. O inferno estava perdendo um homem e uma família. Os doutores da lei não entenderam nada, mas tiveram que ouvir que estava tendo salvação na casa de Zaqueu. Os herodianos, os saduceus, ouviram aquilo e tiveram que confirmar isso com o decorrer da vida de Zaqueu. Eu concluo dizendo o seguinte: as promessas são para todos. Amém? A herança só para os que crerem. Quando ele fala assim, ó, eu profetizo no nome de Jesus que seja derramado bênçãos sobre a vida de vocês. Um pastor fala um jargão desse, profetiza assim, dessa forma. São para todos, mas só recebe aquele que crê. É interessante, né? Só recebe o que crê. Só recebe aquele que está com o coração aberto. Só recebe aquele que realmente é filho de Abraão. Às vezes tem tanta gente aqui, mas tem dois ou três que não é filho de Abraão. Está aqui só para passar tempo. Está aqui só porque a mulher fala muito em casa. De repente em casa, aqui ela fala pouco. Tem uma canção na Rádio Melodia. Eu vou cantar, amor, vou cantar. Canta não? Então tá bom. Ela falou que não. Papai, vamos morar na igreja. Começa assim. Aí depois joga para a mamãe, vamos morar na igreja, porque lá papai não te xinga, porque lá papai não faz isso, porque lá papai é calmo, porque lá papai respeita o pastor. E lá vai, lá vem, entendeu? Confusão dentro do lar, né? Temos que ser filho de Abraão. A herança só para os que crerem. Se você crer, hoje o Senhor está concretizando herança sobre a sua vida. Desça do pecado, desça da segurança, da sua segurança. Eu posso. Desça disso e coloque a sua segurança no Senhor. Fala: o Senhor é quem me segura, o Senhor é quem me protege, o Senhor é quem cuida de mim. Faça como Zaqueu. Faça como aquele homem. Reconheça que você faz parte de uma geração, de uma herança. Reconheça que você está protegido por Deus. Reconheça que você está debaixo das asas do Senhor. Reconheça que você é um vencedor. Reconheça que você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Reconheça isso. Não fique com um pensamento tão minúsculo. Não coloque Deus dentro de uma caixinha de fósforo, mas coloque Deus no seu devido lugar, sentado no trono, regendo todas as coisas e abençoando a sua vida. Senhor, eu não posso isso porque eu sou assim, eu nasci assim e vou morrer assim. Você vai morrer assim se você quiser, porque Jesus Cristo veio para te dar vida e vida com abundância. Você é bonito desse jeito,
porque o Senhor fez você assim, bonitão, desse jeito. Então você tem que valorizar isso, porque você é templo do Espírito Santo. Se você é forte, porque o Senhor te fez forte, então priorize isso para o Senhor. Pega esse teu vigor e vem adorar o Senhor. Pega a sua juventude e vem adorar o Senhor. Pega a tua maturidade e vem adorar o Senhor. Pega a tua terceira idade e vem adorar o Senhor. Porque você faz parte da herança de Deus. Amém? Meu Deus é fiel e não falhará. O que Ele prometeu se cumprirá. E a sua unção me respaldará. Eu não temerei seu melhor. Vou desfrutar. Declare bem forte isso. Diga, meu Deus é fiel. Meu Deus é fiel e não falhará. O que Ele prometeu se cumprirá. E a sua unção me respaldará. Eu não temerei seu melhor.